We'll be right back.
Stop.
É isso aí, meus amigos. Dr. Sim, ao vivo no Show Livre. Sejam bem-vindos de volta, seu Andria. Obrigado, Mr. Ivan. E tem uma entidade nova aqui? Sim. Nosso querido Thiago Melo, do Acre. Aí. Diretamente do Acre, você acredita? Eu lembro. Eu acredito. Eu acredito também. Ele veio aqui. Vocês vieram como o Dr. Sim daquela vez que ele veio aqui? Não. Não, era o Buzik. Era o Buzik, né? Pode crer. Então ele ficou. Ficou já. Que bom, né? Porque o Acre é longe, né? Se não ficasse, para voltar a pé, ia ser difícil, né? Essa é a jogada, esse é o lance. Que legal, que legal. A gente capta o cara e fala, não tem passagem de volta, bicho. É, e fala em volta, Dr. Sim de volta. E esse ato de 2 anos, por que que teve esse ato? Bom, na realidade, o Dr. Sim tinha realmente parado. A gente chegou a fazer uma turnê de despedida, 2 anos e meio atrás, uma Sim. coisa assim. E a gente foi para outros projetos, outros caminhos. Uhum. Continuamos tocando, como sempre, normal. Outras bandas, outras coisas. Mas o projeto da nossa vida realmente tinha sido, como eu diria, interrompido. Uhum. Até de uma forma, não eu diria nenhuma confusão, nada horrível, mas assim, é dramático para a gente, porque a gente passou mais da metade da vida no Dr. Sim. Uhum. E ficar longe disso começou a ficar muito difícil depois de uns 2 anos. Realmente quase impossível, era difícil até respirar. Chegou uma época que a gente se olhava e quando a gente tocava as músicas do Dr. Sim no show da banda Buzik, Sim. dava uma coisa, sabe? E aí a gente repensou muito, tentou ver o que aconteceria, se fazia sentido a volta ou não, mas o que não faria sentido para a nossa vida seria deixar tanto a gente quanto os nossos fãs órfãos de uma coisa que moveu... Ah, sim. Tanta coisa. E que é vocês, né? Faz parte da história de vocês, é a vida de vocês. Sim, né? Com certeza. Eu me lembro assim, nos primeiros 24, 25 anos, uhum. é como se você não se lembrasse de um único dia que você não acordou pensando primeiramente e, assim. E exatamente no Dr. Sim. Então, assim, uhum. a gente viveu isso com toda a nossa intensidade e tá de volta agora com o Thiago, com um disco novo que uhum. já tá arregaçando. A gente tá muito feliz. Uma grande turnê, nova gravadora na América do Sul, no Brasil, legal, nova gravadora hein? Na Europa. A gente está bastante contente uhum. e os fãs estão se mostrando muito mais contentes ainda do que a gente, o que é muito legal. Ah, isso é bom. Back Home Again é um divisor de águas. Pode se dizer. Assim, né? Porque ele traz aquele hard rock de vocês tradicional, mas ele tá atualizado, né? Ele tem uma coisa nova ali, eu não sei explicar o que Acho que é energia nova, né? Parece que a gente se sentiu no começo de novo com a banda. Uhum. Foi uma energia totalmente nova que a gente conseguiu captar no disco. Aliás, vocês estão tocando mesmo com a... Estão mais nervosos, eu diria. E rolou uma química também, a mesma química que a gente tinha com o Edu. Tá rolando com o Thiago, uma grande amizade. Acho que a banda tem que ter esse tipo de coisa também. Tem que ter relação fora do palco, fora da gravação. Tem que ser irmão. E isso é muito bacana. A gente tinha com o Edu, agora tem com o Thiago. E espetacular. A gente tá vivendo uma fase mágica. Desculpa um pouco aí a voz que... Ficou, tô vendo, a voz tá ficou rouco, ali na padaria, né? Na coca gelada. Sabe, beleza. Eu posso cantar um Bryan Adams. Que legal. Aliás, você tá tão animado que você tirou toda a sua bateria do armário. Eu vi que você tirou uns octaband da década de 80. Você isso. ficou lá mexendo no baú. Essa bateria é a bateria do início do Dr. Sim. Uh-huh. E eu reativei ela pra gravação do Back Home Again. Okay. E já ficou pra turnê também. É a mesma do DVD também. É a mesma do DVD, né? DVD. Essa bateria é legal. Tem até uma caixa do seu filho ali, né? O azar do meu road, né? Caixa do seu filho. Não é? O cara tem uma bateria bem grande. Ô, filho, presta aí. Daí. Eu peguei do Liam essa. Boa. Ai, ai, ai. Aí, eu falei, essa é dele. Baby Shark. Baby Shark. Ai, ai, ai. Mas que legal, hein? E como é que tá? E falar no disco, ele saiu por onde? Saiu pela Shinigami. Shinigami Records. Uh-huh. E lá fora vai sair pela Valerie Records. Acredito eu que em março ainda agora. Já tem todas as plataformas Spotify no Brasil. Também, aqui no Brasil. Ah, sim. E quem produziu, como é a história desse disco, eu achei uma qualidade muito boa, né? Foi uma parceria minha com o Rodrigo. A gente Rodrigo a... Oliveira. O Rodrigo Oliveira, do Cordos, né? Sensacional. E o Eros também participou. Então, sim. Foi um time de prima, né? Eles mandam bem, né? Tira um som, rapaz. Monstros. É, muito legal. Além de ser... A trinca Andrea, Rodrigo e Eros foi monstruosa.
Ah, juntou os dois ali, né? Porque eu vi o clipe lá, vocês estavam no estúdio gravando, tava o André gravando. A gente já aproveitou para gravar a sessão de bateria, a gente pegou um lugar separado, uma casa lá na aldeia, não era aldeia. Serra da Cantareira. A gente pegou, montou lá a unidade móvel e fez as baterias. Depois a gente continuou fazendo tudo junto. Ah, que legal. Eu lembro até quando vocês tinham um estúdio, onde que era? No Pacaembu ali? É, agora tá na Vila Madalena. Vila Madalena. Eu não lembro que eu gravei lá, que eu produzi lá. Não lembro, só sei que eu ia... Tantas emoções, né? Eu ia lá bastante, assim. Vou dar um recado pra galera que tá assistindo. Aí você que tá curtindo o som do Dr. Sim, a grande volta do Dr. Sim, e tá louco pra participar, participe mandando seu salve, mandando sua pergunta através do Twitter, do YouTube ou do Facebook. Só colocar @showlivre que você fala com a gente. Eu sempre lembro, né, que essa apresentação aqui é ao vivo, né, e logo mais vai estar no Spotify, todas as plataformas de streaming, para você escolher a sua preferida e compartilhar com os seus amigos esse momento aqui que com certeza é inesquecível, a grande volta do Dr. Sim ao vivo aqui no Show Livre. E vamos de mais música com o Dr. Sim.
Agora a gente quer chamar aqui com a gente um cara, um irmão que gravou com a gente a música Lost in Space. Foi a música que na realidade foi uma espécie de embrião para essa volta do Dr. Sin. Uma composição minha, do Andrea e do Edu Parras, da banda Armor Down e Dr. Phoebs. E o Rafa Agostinho, um grande monstro. Faz parte das duas bandas. Agora três. Ele gravou com a gente o Back Home Again, o Lost in Space, que inclusive originou até o nome Back Home Again. Veio por causa dessa música. Inclusive uma sugestão do Rafael Bittencourt, do Angra. E quando ouviu, falou, vocês têm que chamar o disco de Back Home Again. E foi uma excelente ideia. Tem tudo a ver com o conceito, com o contexto geral. Obrigado, Rafinha, por estar aqui com a gente. A gente vai fazer Lost in Space.
Valeu, Rafinha. Rafael Agostini. Eu tô com corona, bicho. É, que, bom, que boa notícia no ar. É. Porra, foda. É. Cadê as máscaras? Chega aí, Thiaguinho.
É isso aí, meus amigos. Enquanto o pessoal do Dr. Sim se recupera do coronavírus, eu tenho um recado para você. O Show Livre precisa de você. É isso aí, meus amigos. Nosso canal no YouTube está chegando a 1 milhão de inscritos e falta você. Por isso, inscreva-se no nosso canal, clique no sininho para ser avisado de quando rola alguma apresentação bacana por aqui. Olha só, o nosso cenário é muito mais bacana por causa dos incríveis telões da LED 10. A LED 10 tem painéis na medida para uma infinidade de aplicações e negócios, do comércio ao atacado, da indústria ao mercado de eventos e entretenimento. Com a LED 10, o seu negócio vai ficar ainda mais atrativo para os clientes, que nem ficou o Dr. Sim ali, que vai cuidar do coronavírus deles mesmos. É, né? Cara, sei lá, peguei um resfriado monstro. Já me passou já, quando eu tô começando. Olha lá. Ficou coronavírus. Ai. Isso chama condicionado o vírus. Tá todo mundo em quarentena aqui, ficar fazendo som até... É, pelo menos vai ser divertido, né? A gente ficar trancado aqui no Show Livre. Toca até aprender. É. Então... Aí é com uma música de vocês, eu faço um disco dos Inocentes inteiro. Pronto. E eu já sei tocar, né, Clemente? É, eu pego os riffs, vou dividindo e tal, isso? E vou fazendo um disco, né? Vocês me ajudam. Ótimo. Já tocamos Inocentes juntos. Já tocamos juntos. Você tocou bem, meu. Mas, eu toquei. Você tocou. Agora Sesc Belenzinho, você tocou com a gente. Lá Sesc Belenzinho, pode crer. Observação. É. Ele tocou bem. Ele tocou bem. O Ivan, como sempre, né? Você sabe como é que é, né? É fogo, né? Muita bateria. Rapaz, eu nunca vi você errar uma nota, Ivan. Tô te enchendo o saco. Ó, só tem vários salves pra vocês aqui. O Ricardo Andrade fala aqui, ó. O Back Home Again... É um dos melhores trabalhos dessa banda magnífica. Vida longa ao Dr. Sim. Muito obrigado. Obrigado. Valeu. A Paloma Fett fala aqui. Como foi feito o processo de composição do novo álbum? As músicas foram compostas exclusivamente para ele ou algumas composições já existiam antes das gravações? Acho que foi tudo... Na verdade, quando a gente deu start com a... Lost in Space. Uhum. Aí começou a vir várias músicas, né? A gente trazia umas coisas. Nada do baú dessa vez. Foi tudo coisa nova, né? Tiaguinho, fala um pouquinho também, né, bicho? A gente fala, viu? Ivan. É. É, eu tô treinando o meu português porque eu falava tupi-guarani, né? Ah, mano. Nem esperou a gente zoar, tá vendo? Tem que ser esperto. Tá estragando a piada. Mas como é que foi esse processo, Tiagão? A gente se reunia bastante na casa do Ivan, que é engraçado, que é um ambiente bem inspirador, né? Muitos discos nasceram lá. O Ivan fazendo os Labaredas Grill, que ele é um grande... Ah, isso é bom. É, pois é. A gente tava compondo, de repente, a casa inteira, só fumaça. Uhum. Ele foi fazer hambúrguer pra gente, acabou com a casa. Três vezes eu botei fogo na cozinha. Bicho. Então nisso ele não é bom. Tacou fogo na cozinha, Ivan. Taquei mesmo. Mas é pra dar aquela inspiração, aquele cheeseburger podrão, assim, bem rock and roll. Ah, mas é isso, né? Você fica ouvindo Fire, aí... Fire. Botou fogo na cozinha. Fogo na cozinha. Mas, ô, Thiago, você tinha gravado o Buzik já, mas como é que é o Dr. Sim? Tem um outro espírito? Ah, tem. Apesar de que o Buzik era um projeto muito legal, mas remetia um pouco mais à época do Tafo, né? Sim. É um approach diferente. O Doctor é especial porque eu sempre curti muito a banda, então... não sei se eu posso dizer que já estava bem encaixado assim, mas acho que pelo fato de escutar bastante, eu acho que não teve muita dificuldade de entender a filosofia das músicas, não. Cara, para mim parece que você sempre esteve aí. É engraçado, né? Encaixou assim. É sempre um desafio, mas é um desafio natural, assim. Pô, que legal. Aliás, Thiaguinho acabou de... A gente, graças a Deus, a gente teve uma votação muito expressiva, muito gratificante. Uhum. Uma coisa que a gente ficou muito impressionado, que o Back Home Again chegou com o pé direito. A gente conseguiu dar o que os fãs esperavam e o que a gente também esperava da gente. A gente sempre se esforça ao máximo para tentar dar o melhor para eles e para nós também. Uhum. E o Back Home Again já é um disco que foi premiado como o melhor de 2019 pelos leitores da Roadie Crew. E opa! Thiaguinho ganhou o melhor guitarrista do Brasil, o André, melhor vocalista, melhor baixista. Caramba. Eu fiquei em segundo. Fala alguma coisa aí. Não vou te zoar agora. Eu acho uma fala sacanagem. Alguma coisa foi legal, né? Acho que eu vou zoar isso sempre. Eu acho uma sacanagem. Isso porque você silenciou, né? Eu fico até quieto. Eu já mando a bola pra você dar aquele chute no ângulo, né?
Não, não vou. Eu vou estudar mais. Rapaz, se estudar mais, vai cair um braço. Não, mas agradecer os fãs, cara, que votaram na gente, foi maravilhoso. O disco saiu, acho que outubro de 2019, já fez um estrago legal. A gente tem que agradecer toda a equipe. Sim. Eliane, Carol, Natália, nossa equipe, Marcão, o Rafael, o Rodrigo Oliveira, o Eros. É uma grande equipe que esteve envolvida em todo esse Firma, processo. Carol, Rafinha, com certeza vou esquecer de um monte de gente. Sim. Mas é muita gente envolvida para que isso acontecesse da forma... E minha mulher, por me aguentar. Ah, sim, né? Sempre, né? As mulheres... Eu não sou fácil. Te amo, amor. Mas eu toquei a semana passada Breakout na rádio, né? Fiquei ouvindo o disco e tal, eu fiquei bem impressionado. Muito bom o disco mesmo, viu? Legal, parabéns, cara. Viu? Boa, parabéns, obrigado, mesmo. Pô, que legal. A Paloma Fett fala aqui, como foi feito... não, isso aqui já fez o Rodrigo Junho. Fala, onde vai rolar a gravação do acústico e quem tem interesse em participar das gravações... Se informa por onde. Participei do DVD em 2002. Olha só que legal. O Rodrigo Junho. Vocês vão fazer um acústico, é isso? A gente tá ensaiando um acústico, que as músicas tomam um formato muito bacana. Uhum. A gente fez alguns programas de TV com esse formato e a galera pirou. E a gente já tá brincando com os violões, né? Sim. E as percussões aí, criando umas coisas bem interessantes. Acho que o acústico vai ser uma coisa que a galera espera faz um bom tempo. Você vai tocar violão também? Porque eu devia estar tocando violão no navio. Quando você estava lançando o disco solo, você fez umas coisas. Eu toco violão assim. Toco razoavelmente. O suficiente para dar o recado, acredito, mas assim. Não consigo tocar muito bem olhando para eles, né? Ah, é difícil, né? Eu toco aquela coisa meio tosca e eles transformam em música. Quando eu componho uma música. A gente pode montar uma banda, Ivan. Podemos. Mas assim, na realidade, o violão para mim é só um adendo. Não sou guitarrista nem... Apesar de ser uma mãe, um apaixonado da guitarra. Sim. Não me considero um violonista. Não. Mas eu achei bem interessante as suas canções ali, você interpretando elas no navio, violão. Então, acho que fica bem legal. O disco é legal pra compor, né? É um disco que todo mundo aqui gosta muito, a gente gosta muito do disco. Bom, parabéns. O Daniel Blackheart fala aqui, estou tão feliz pela volta do Dr. Sim, eu amo essa banda. Ah, que legal. A galera tá muito curtindo. Obrigado mesmo. Obrigado. Renato Tiengo, quanto ao livro, ele ainda vai sair e quando? Vai ter livro? Vai. Mas vai contar tudo mesmo, André? Não, a gente... Vai contar tudo. Tudo mesmo? Ninguém aguentaria a verdade. A verdade doeria demais. A verdade doeria. Mas tá em processo? Quando sai? Já tá, acho que pronto. Ele só tá finalizando a revisão, essas coisas, e daqui a pouquinho a gente já vai lançar. Pô, uma história legal, bacana da nossa trajetória, dos irmãos Buzik, que passa por tudo, todas as bandas, todos os... Amigos, todas as coisas que a gente já fez e histórias muito interessantes. Tem umas engraçadas. Tem muitas coisas engraçadas e tem coisas assim que eu acho que vão ser muito legais para os músicos também apreciarem. Sim. E, assim, a gente passa muitas lições dramáticas. Eu sei que tipo, o que não fazer, sabe? Até a página... Mas é verdade. Eu sei que quando eu comecei a ler o livro, você vai gravando, você não sabe o que está acontecendo. E quando eu comecei a ler as primeiras 30 páginas, eu comecei até a chorar. Porque legal. A carreira de um músico é sempre uma coisa... que tem muito suor, né? Muito sangue. E é bem emocionante, eu acredito, pelas realidades que acho que muitos músicos, muitos artistas, nem só músicos, mas muita gente vai se identificar com as lutas, com as barreiras, com as puxadas de tapete, com os contratos errados, com as dificuldades. Aquela velha montanha russa que é uma carreira musical que você tem que se preparar para isso. O que também enaltece quando você tem as grandes vitórias, transforma isso numa coisa ainda mais legal, né? Com o certeza. Livro é muito bacana, promete. Oh, que legal, quero ver também. Quero ver. Vou até ler, viu? Ah, quero saber dos podres. Engraçado, agora eu lembrei, né? Eu já contratei vocês na Paradox, cara. É verdade. Foi na Paradox época da mulher, Insanity. Futebol. Insanity. Mulher, rock and roll. É verdade. Aliás, o Fabinho, no clipe de vocês lá, no clipe de mulher, futebol, rock and roll, ele conheceu a esposa dele, casou com a menina, com a Paulinha. Muita gente, Muita gente casou ali. É verdade. Ai, ai, ai. A Elaine Cristina fala, grande banda, a última vez que vi foi no Sesc Ipiranga, já faz 17 anos, nossa, mais ou menos. Quando vierem a Portugal, avisem, por favor, tá assistindo de Portugal. Que bacana. Ah. Ela viu, então, o show do DVD. O show do DVD, olha só que legal. O Ozzy Mignot. Fala que existe algum plano estratégico de divulgação agora para a banda?
Diferente de como era feito antes, a banda merece atingir novos patamares ainda mais altos, inclusive internacionais. É, o disco está saindo lá fora, né? A gente sempre foi aquele caso de apaixonados de tal maneira pela música. Uhum. Eu posso até me desculpar com os fãs, porque a gente nunca teve realmente uma visão empresarial, marketing. Nunca teve mesmo. Uhum. Acredito que agora a gente está com uma equipe realmente mais profissional nos últimos anos e agora, principalmente depois do Back Home Again, e eles vão conseguir saber mais rapidamente e interatividade vai ser muito melhor. Porque a gente realmente ficou devendo isso. E com a parada da banda, realmente ficou abandonado tudo quanto era canais da banda. Sim. Então, assim, a volta é agora, né? Então, a gente não pode também deixar de falar que agora, com toda essa organização, a gente está conseguindo não só fazer as promoções do disco, mas também grandes turnês que estão pintando por aí. Pô, a gente legal. Vai participar de uma, por exemplo, que chama Armored Down Convida. Ah, eu sim, estou sabendo. Vai ser impressionante. Grandes bandas também. Vai passar por 8 cidades do Brasil, a princípio. Já, já podem ver na nossa rede, na rede das outras bandas. Corsos, Jimmy and the Rats. Mad Jay, o Armored Down. E pode acompanhar todo mundo junto. A gente também, como o Dr. Sim, já tem algumas coisas paralelas. Agora, dia 28 de março, a gente tem Recife. Acho que tem Novo Horizonte também, se não me engano. Umas outras coisas. Rondonópolis. Mas acompanha onde? Facebook, Instagram? Vocês têm tudo? Facebook e Instagram. Uhum. Isso. Agora a gente acordou para essa coisa. Ah, tem que ter, né? Tem que estar vivo, tem que estar em contato. Isso é muito bacana, estar em contato com as pessoas. Em julho, a gente tem uma turnê sul-americana, vai passar pela Argentina e tudo. Uhum. Legal, tá bem legal, a gente tá muito, muito feliz. A gente está trabalhando agora e em breve vai ter mais informações agora, que a gente está trabalhando internamente. Não é? Exatamente. Pô, que legal, eu ouvi falar que essa turnê vai passar até pelo Acre, viu, Thiago? Outro país, né? Internacional. A gente nunca tocou no Acre, seria um grande prazer. Também não, tô esperando o convite do Thiago aí. Mas né? A turnê, o Armored Dawn Convida vai chegar em Manaus. Não é? Opa, tá pertinho. Cara, lá é demais, é sensacional. É só pegar uma piroga. E tá lá. Ó, a Lili Marson. A piroga é de índio. Piroga é outra coisa, não é pia, é outra coisa, vocês pensaram. E a Lili Marson fala: Lady Sinner sempre apoiando os meninos. Foi um clube maravilhoso aí que surgiu pra nós também. Uhum. Chamado Lady Sinners. As meninas vão em todas e é muito legal. Pô, que legal. Rapazes, bem, acho que a gente já falou tudo, né? Vamos terminar com música então? Vamos. Tem agradecimento? Tem algum recado? Acho que o grande recado é acompanhar a gente agora, como a gente falou, agora que temos aí a rede ativa, né? E agradecer o carinho dos fãs, né, que estão super... Alô, som. Estão muito atenciosos com a gente, a gente está muito feliz com isso, sabe? Pô, que legal, parabéns, hein, rapaz, parabéns, tá uma sonzeira. Agradecer toda a equipe aqui, vocês, minha esposa... Minha também, Natália. Nosso nenezinho, meu anjinho Liam, tá aí também. Carol, você não vai nem mandar beijo pra sua mãe? Pra todos do Acre. Deixa ele ficar lá sozinho. Obrigado, Rafael Agostini tá aqui com a gente também. O Du Firmo, que tá sempre com a gente também, fazendo as melhores fotos e filmes. Sensacional. E obrigado à equipe toda do Show Livre. O Marcão também tá aqui. Aê, galera. Então vamos de música então pra encerrar, então, né? Vamos nessa. E tem o Hernanes ali, né, bicho? Vocês contrataram, né? O Profeta.
Olho no lancer. Vamos divertir. Certe seu aí que eu arredondo meu aqui. Está valendo. Chora, eu meto a cabeça sem choro nem vela.